Disney da Pixar. Nunca vais ser o carro de corridas que costumavas ser. Aceita. Irá a faísca McQueen reformar-se? Eu decido quando é que acabo. Este verão, Jackson Storm faz parte da próxima geração de carros de corrida de alta tecnologia. Vitória número 3 para a grande revelação. Dos criadores de À Procura de Dory, Divertidamente. Nunca vais ser tão rápido, mas podes ser mais esperto. Precisa da minha ajuda, Sr. McQueen. Não acaba até o Faísca. Eu vou atrás de ti, Storm. Decidir. Inacreditável! Verão 2017, nos cinemas.